¿Sabes por qué? Se a perna tivesse seco, eu ia direto, velho. Mas ela vai, viu, Nel? Ah, tô com medo dela. Fazer igual o Zanol, não acelera em cima dela, não, entendeu? Acelera antes. Ela tá molhada, tem lodinho na ponta dela. Ô, gente, entra por ali por baixo também. Eu vi lá. Ah, isso eu tô falando. Espera dois ruins sair do caminho. Alguém tinha filmado, eu passando. Taradão. Thank you.